Pessoal, vou explicar para vocês agora aí, ó. Quando o start não quer funcionar, faz tec-tec, 90% é o arranque. Mas tem 7, 8, 9 procedimentos aí que pode acontecer e o start não funcionar. Então a gente vai desmontar aqui, vai explicar. É uma explicação um pouco mais profunda, né? Para as pessoas que estão começando na parte elétrica, para poder vocês ficar bom na parte elétrica, entendeu? Então presta atenção no vídeo. É um vídeo um pouco longo, de 20 minutos mais ou menos aí, entendeu? Então eu queria mandar um salve aqui pro pessoal aqui, ó. Gente boa inscrita no meu canal. Ó, tá aqui, ó. Cadeia 2016. A Pod RN Cleiton. Gente boa, sempre aí comentando aí, ó. Diego Henrique, ó. Canal MR. Gente boa também. Giraldo Rociano, Alagoas. Ó. Alessandro Henrique Elias de São Tomé das Letras, Minas Gerais. Aí, ó. David, Uberlândia, Minas Gerais. Anderson, França. Abre aqui, Aldo. Tem pessoas aí que eu mandei um salve aí no último vídeo, não foi, Aldo? Cadê? Aqui, ó. Aí, ó. Esse pessoal aqui, ó, no último vídeo meu aí, ó. Aí. Mandei um salve pra esse pessoal aí, ó. Né? Porque às vezes a pessoa não tá assistindo, não, né? Aí, esse pessoal aí, ó. Entendeu? Então tá aí, pessoal. Vou explicar agora a parte elétrica dessa moto aí, passo a passo. Vocês vão ver aí. Entendeu? Uma dica muito boa para poder ajudar o pessoal a não ficar comprando bateria, arranque, relé aí do start. Tá bom, pessoal? Vou explicar agora para vocês aí. Pessoal, vamos aí. Vou explicar aí, ó. A explicação da parte elétrica. Bem, primeiro eu vou começar, né? Quando faz um barulho tec-tec. Existe 7, 8 coisas aí que pode fazer, ó, seu start não funcionar. Então eu vou explicar a parte que fica tec-tec, 4 partes, e depois vou explicar 4 que é silenciosa, entendeu? Você aperta, fica em silêncio, entendeu? Então eu vou dar essa explicação aí. E daqui a pouco também vou dar uma dica aqui sobre essa XR aqui, sobre o problema que às vezes acontece aqui, ó, nesse sensor aqui, o ponto morto quando ela fica muda. Então tem essa dica aí também, que eu vou explicar nessa 150 aqui, vocês vão ver aí. Isso aqui, ó, essa dica é para você não precisar de comprar o relé, bateria, arranque, porque já chegou pessoas aqui com arranque na mão, com bateria na mão, às vezes apenas um fusível, o pessoal chegava aqui com bateria, o vizinho falava assim, não, é bateria, botava bateria, a moto com 6 meses de uso, o pessoal chegava com a bateria aqui, chegava aqui, era o fusível, simplesmente isso. Então a gente vai dar a primeira explicação aqui, entendeu? E vou explicar também as cores, essas cores aqui, né, para vocês decorar, começar a decorar a função do start, entendeu? Que no caso é esse amarelo aqui e esse verdinho. Para esse relé aqui funcionar, ele precisa de um positivo e um negativo, entendeu? Amarelo é positivo e o verde aqui é o negativo, entendeu? Esse verde aqui que é o ponto morto. Se o ponto morto estiver ruim aqui, ela não vai funcionar. Esse terra aqui não chega a corrente, entendeu? Possivelmente pode até chegar se você apertar aqui o sensor, mas ele é muito raro. Aqui, ó. Isso aqui é para funcionar em marcha. Você está em segunda, terceira, você aperta aqui a embreagem, ela funciona. Então vou dar essa dica aqui, ó. Primeiro passo, ó. Vocês vão escutar um barulho aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Ó. Ó, não vira. Ó. Ó. Então, primeiro passo. Se a bateria estiver fraca ou estiver ruim, ela vai fazer tec-tec. Vamos tirar essa bateria aqui, ó. E vamos colocar outra bateria, uma melhorzinha que tem aqui. Você pode até carregar a bateria, de repente só descarregou a bateria, entendeu? Se você tiver um carregador bom aí, você descarrega aí e recupera a bateria. Porque a moto, ela não consegue levantar a carga da bateria não, tá? Vocês podem andar aí 50, 100 km, é muito difícil, é raro, entendeu? A moto simplesmente ela mantém a carga, ela pega de 12,5 para cima, entendeu? Se ela zerar, já era, tem que ser só no carregador. Como o caso da minha Bros aí, que eu esqueci a ignição ligada a noite toda. Carreguei, tá aí, ó. Já um mês já, tranquilo. Parecia até que eu tinha perdido a bateria, mas não perdi não. Tá aí, ó. Entendeu? Aldo, vamos botar outra bateria aqui, fazer um teste aí. Você pode ver, ó, o primeiro passo, quando faz tec-tec, bateria fraca. Bem, pessoal, colocamos outra bateria aí, né? Colocamos. Inclusive eu gosto mais de usar a LA, certo? Mas comprei essa moto aqui e já veio com essa aí, entendeu? Mas não é ruim não, mas a LA é melhor, tá bom? Vai lá, liga o start agora, ó, pra ver a reação aí, entendeu? Ó. Aí, pessoal, tá vendo? Bateria fraca faz o
tec-tec. Liga aí, ó. Isso aí. Agora tira esse parafusinho aqui para mostrar que quando o arranque tá ruim, ele também faz tec-tec. 90% das motos que fizer tec-tec é escova de arranque, certo? 90% é escova de arranque, entendeu? Só que cada caso é um caso, né? Existe aí 9 procedimentos aí que pode acontecer aí na moto aí, 9 defeitos que pode fazer o tec-tec. Polo de bateria frouxo também faz tec-tec também. Ó, sempre apertando aqui, tira o zinabre, entendeu? Que também faz o tec-tec. Vocês querem ver, ó? Ele desconectou lá. A gente está simulando aqui como se o arranque estivesse ruim, entendeu? Ó, ó, aí, tá vendo? Faz esse tec-tec quando o arranque estiver ruim. 90% é o arranque. Tá aí, ó. Ó, tá vendo aí? É o tec-tec. Agora, pode colocar de volta no lugar. A escova, se ela tiver gasta também, ela costuma fazer isso. Aí você tem que passar a marcha aqui, com ela desligada, balançar a moto para lá e para cá, né? Que às vezes ela dá um sinal. Ou quando você bate devagar, né? Na parte de lá, dá um toquezinho assim, ó, tum, tum, ela volta. Mas é perigoso. Tem gente aí que bate e quebra o ímã, tá? Perigoso. Entendeu? Então tá aí. Se fizer o tec-tec, bateria fraca e aqui a escova de arranque, certo? Tá aí. Ó, outra coisa também, que faz o tec-tec e a moto não funciona, é esse relé aqui, entendeu? Então segue esses passos aí, ó. Bateria fraca faz tec-tec, o arranque ruim faz tec-tec, polo de bateria também. Já chegou moto aqui com esse problema fazendo tec-tec, igual a do Rodolfo, né? Que ele ligava até com a moeda, botava aqui. Então bateria fraca 2, o espolo 3, 4 com esse aqui. Então, para você tirar uma dúvida, se caso estiver fazendo tec-tec, aperta aqui, entendeu? Carrega a bateria se estiver fraca, escova de arranque, entendeu? E esse relé aqui, vocês simplesmente vão fechar aqui. Fecha aqui com a chave de fenda, ó. Liga a chave. Vai lá, fecha aí. Aí, pessoal, viu? Desliga lá e coloca de novo, ó. Vai lá. Tem uma moeda de R$1 aí, ó. Tem um amigo meu aí que anda com a com a moto aí, entendeu? Falei com ele, anda com uma moeda de R$1 aí que seu relé não tá muito bom não. Aí ele, entendeu? Tem de 25 centavos. Serve de 25, vai lá. Então aí. Vai lá, e vai botar uma moeda aqui. O colega meu, o relé DT tava ruim, mas agora não. Vai, bota aí. Vai. Tá vendo aí, pessoal? Ele encosta simplesmente, ó. Encosta um no outro aqui. Então, já sabe que se caso estiver fazendo tec-tec e ligar só dessa maneira, antes de vocês comprar um relé desse aqui, vocês primeiro conferem a bateria aqui, esse espolo, entendeu? Então aqui já eliminamos já o relé, entendeu? Pessoal, então não se esquece, 90% é o arranque, se estiver fazendo tec-tec. Segunda coisa, bateria fraca, polo, relé também. Mas o relé você vai eliminar quando você colocar aqui uma chave de fenda aqui, ou uma moeda, entendeu? Aí você já sabe que o relé já está acionando, entendeu? Então esse espaço é para poder seguir. Mas 90% sempre é o arranque, entendeu? Agora a gente vai na outra parte, muda, entendeu? Que é a parte que você aperta aqui e fica mudo. Então para isso, ó, para poder simular aqui, a gente vai tirar o fusível aqui, que no caso, esse aqui é o fusível da seta. Você pode ver que ele é individual, ele não é conjugado com o ponto morto e o start não, entendeu? Esses dois aqui é do start, ó, e o ponto morto, aqui, ó. Aperta lá, ó. Ele fica assim, ó, mudo, entendeu? Isso aqui é uma simulação. Quando ele estiver mudo, com o fusível aqui no lugar, tudo ok, então vocês vão fazer o seguinte: explicar para vocês o que vocês devem fazer, se caso ele estiver mudo. Pode ser relé ruim, pode ser esse amarelo aqui que não está vindo positivo para ele, que no caso ele vem daqui, significa que falta positivo aqui nesse fio, não está vindo, talvez lá dentro do farol, aqui dentro, ó, onde conecta lá o terminal, pode estar ruim, então você tem que conferir o antes e o depois, entendeu? Agora, para a gente poder saber se o relé, por exemplo, quando está mudo, o relé pode ser que
pode ser que o relé esteja estragado, entendeu? Se caso tiver mudo, também pode ser o relé. Então vamos pegar um fio amarelo aí e fazer um teste, ó. Segura aqui pra mim aqui, do lado de cá, câmera. Ó. Vocês vão pegar um fio, vamos fazer assim, pra saber se o relé tá bom. Você não vai, isso aqui é pra você não comprar um relé logo de cara não, tá? Que esse dia aí eu fiz coleção de relé, chegava tanta gente com relé na mão aqui, chegava aqui simplesmente era esse fio aqui que não estava chegando positivo, esse aqui. Então vamos começar a eliminar o relé, ver se o relé realmente está bom ou ruim. Então vocês vêm aqui, coloca aqui no fio amarelo, aqui nesse terminal, é o único amarelo que tem aqui. Vocês vão aqui no positivo, tá filmando aqui, ó, daqui? Tá pegando tudo. Ó. Você viu? A moto funcionou, ó. Tá aí, tá vendo? Simples. Então significa que o relé está bom. Outra coisa também, para saber se realmente, outra coisa também que pode significar que está mudo. Tá vendo esse ponto morto aqui? Esse fio aqui é do ponto morto. Ele é o único fio, aqui ó, esse verdinho aqui com o vermelho. Ele é diferente de todos eles, não existe igual, entendeu? Então decora já esse fio aqui, porque vocês vão ver ele lá subindo no painel, aponta lá, subindo aqui pro ponto morto. Eu vou ver aqui, ó, subindo aqui, ó. Tá bom, pessoal? Então vem aqui, Aldo. Ó, se a moto tiver com a cebolinha ruim aqui, aponta pra cá, Aldo. A cebolinha ruim aqui, então eu vou simular aqui, ó. A cebolinha tá ruim, então não tá subindo negativo, certo? Vou apertar aqui agora, vocês vão ver o que vai acontecer. Ó, mudo, tá vendo? Tá mudo, ó. Tá vendo aqui? Ó. Então vocês podem ver que aqui não está chegando no negativo. Ó, vocês querem ver uma coisa? Ó, vamos colocar aqui. Ó, vocês podem ver que eu estou colocando aqui, nesse negativo aqui, e aqui, ó. Ó, não acende. Tá botando aqui, ó, pra entender? Ó, não acende. Agora, observa bem uma coisa. Como que vai acender agora? Vamos supor que eu vim aqui, consertei a cebolinha, entendeu? Porque esse relé, ele já tem que ter um negativo aqui, já constante. Esse aqui, ó. Ó, esse negativo aqui já tem que ter já no relé. Entendeu? Ó, conectei aqui, ó, o ponto morto. Entendeu? Ó, o que vai acontecer agora? Como é que é simples e fácil, né? Aí, acendeu, ó. Então significa que tá tudo ok. Entendeu? Agora, se eu pegar aqui, soltar aqui, segura aqui com esse dedo aqui, ó. Segura aqui, pra você ver como é que o ponto morto ele tem conexão aqui, ó, com a entrada aqui no relé, no negativo. Vou soltar, ó. Chega bem perto aqui, ó. Ó, vou soltar. Aí, apagou, ó. Tá vendo? A moto não vai funcionar nunca. Por quê? Porque não está chegando o relé, não está chegando negativo aqui, ó, no relé. Porque o relé, para funcionar, ele precisa de um positivo e negativo, certo? Senão não funciona. Então são essas dicas aí muito importantes para não precisar de comprar o relé à toa, certo? Pessoal, agora vamos supor que a sua cebolinha está ruim, não chega negativo aqui, entendeu? Se o sensor aqui está ruim, um exemplo, tá aí. Então o que vocês fazem? Vocês vão fazer o seguinte, ó, segura aqui para mim, ó. Vocês vão pegar um fio, vão colocar aqui, nesse aqui terra, entendeu? Ó, vamos colocar aqui no negativo, aqui. Ó, agora eu vou dar uma dica importante para vocês. Assim não funciona. Vamos supor que a cebolinha tá ruim, você não tem condições de comprar agora, entendeu? Tá difícil e você precisa trabalhar essa semana, hoje. Então o que vocês fazem? Ó, tá mudo. Agora bota aqui meu dedo aqui, ó. Tá mudo. Observa bem. Aí, viu? Então ele vai ficar conectado aqui, ó. Ó. Entendeu? Vou tirar de novo para mostrar. Tá mudo. Bota meu dedo lá, ó. Aqui, ó. Ó. Vou apertar agora. Bota lá meu dedo lá, ó. Tá vendo aí, ó? Ó. Bota aqui, ó. Com ele desligado aqui, você vê. Entendeu? Esse caso aqui também é bom. Ponta pra cá, ó. Aqui tem um sensorzinho aqui que você aperta, né? Quando ela tá na segunda, terceira, para poder pegar em marcha. Se caso isso aqui tiver com problema, vocês podem fazer essa ponte aqui, ó. Bota aqui, ó. Essa ponte aqui. Vocês podem pegar esse fio terra aqui,
esse que entra aqui no relé, vocês podem ligar em qualquer lugar. Não tem problema não, qualquer lugar vocês podem ligar. Entendeu? Em qualquer terra. Vocês podem ligar em qualquer terra, entendeu? Qualquer negativo que vocês acharem aqui, vocês podem ligar. Entendeu? Vocês podem ligar até nesse negativo aqui que sobe, ó. Ó, esse aqui, ó. Tá subindo aqui. Se aqui não tiver nenhum... Deixa eu ver se dá pra ligar aqui, ó. Ó, só pra dar uma noção aí. Ó, tá vendo, pessoal? Ó, olha lá. Mostrou aí, ó. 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 Tá vendo? Agora, se eu tirar, não funciona. Ó. Veja como é que é importante esse terra aqui no relé. Bota aqui no relé, Aldo. Aqui, ó. Que assim. Veja como o terra é importante no relé. A gente vai tirar aqui agora. Aqui, ó. Ó. Vou tirar. Vou apertar. Tá mudo. Aí, ó. Tá mudo, pessoal. Tá vendo? Ele só vai funcionar se o relé também tiver o negativo aqui. Entendeu? O relé, ele é como se fosse uma lâmpada. Bota aqui, ó. Ó. Ele precisa de um positivo e um negativo para poder acionar. É como se fosse uma lâmpada. Entendeu? Vocês podem observar que todas as coisas no universo só funcionam, qualquer coisa eletrônica, se tiver um positivo e negativo. Não adianta, né? Tem que ter. Entendeu? Então essa dica é importante aí para poder ajudar o pessoal para não precisar de comprar relé à toa. Entendeu? Tá aí. Quantas pessoas compraram, né? A gente estava fazendo coleção de relé aí, não. Não é só relé não, é bateria. Pessoal, vamos supor que esse amarelo aqui agora, aqui já é outra explicação. O relé precisa de um positivo e negativo. Segura aqui para mim, Aldo. Ó. Então vocês vão vir aqui. Ó. Essa dica eu acho que eu já expliquei já, né, Aldo? No começo, né? Para saber se o relé está bom ou ruim, né, Aldo? Ó. Aqui, ó. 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 O relé tá bom, certo? Agora vamos supor que o relé, ele não está chegando positivo aqui. Ó. Nesse amarelo aqui, ele tem que chegar positivo quando você aperta lá. Ó. Ó. Então tô colocando aqui e vou colocar no negativo agora da bateria. Vamos apertar lá para ver se chega. Ó, tá chegando, Aldo. Aqui, ó. Deixa eu levantar a lâmpada aqui, que aí fica mais fácil o pessoal entender, né? Ó. Ó como é que ela acende, ó. Ó. Tá vendo aí? Ó. Tá vendo aí? Tá acendendo. Ó. Entendeu? Porque tá chegando positivo. Mas vamos supor que de repente não está chegando positivo quando você aperta. Se não tiver chegando positivo aqui, nesse amarelo, vocês vão vir aqui, ó. Cheguei, ó. Ó. No caso é esse aqui, ó. Ó. Nunca se esqueça, grava essas cores aqui, tá? Ó. Esse aqui é o chicote do start, certo? Tá aqui, do start. Vocês acompanham aqui que vocês vão ver ele subindo lá pra cima, no botão do start, entendeu? Você pode ver que ele tem o preto, que é o positivo, e esse amarelo aqui, com o vermelho, é o mesmo amarelo do relé lá, o mesmo. Esse verdinho aqui, ele é o stop de freio. Ele é o único fio, ó, verde com amarelo. Ele é o stop. É quando você aperta aqui, ó. Aqui, ó, ó. Tem uma cebolinha aqui e também tem lá atrás também, ó. Entendeu? Tá aí. Então, quando não estiver chegando positivo lá, é porque o problema pode estar no botão ou possivelmente não tem positivo aqui nesse fio, certo? Então, vou fazer um teste aqui para vocês terem uma noção aqui, ó. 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 Tô indo no preto, que é o pós-ignição. Ó, acendeu. Bota aí, ó. Acendeu, tá vendo aí, ó? Acendeu. Agora, para descobrir se o botão tá bom ou ruim, vocês vão fazer o seguinte. Vocês estão, ó, suposição, ó, tem positivo aqui, mas você aperta o botão e não chega positivo lá no relé. Então o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que fechar os dois fios aqui para saber se é o botão. Ó, se funcionar, é o botão. Que vocês, né, vocês apertam e não funciona, né? Olha lá. Tá vendo aí, ó? Funcionou. A moto. Ó. Funcionou, né? Ó, isso aí. Então já sabe que é o botão. Se ligar os dois aqui, já sabe que é o botão. Aí. Tá vendo? É isso aí. Então é importante, porque às vezes, Aldo, o pessoal compra bateria, compra relé, gasta aí R$500, vai gastando muito dinheiro e não sabe que são esses pequenos detalhes, né, Aldo? Isso aí. Entendeu? Então, para chegar positivo lá, vocês já sabem. Entendeu? Quando não tiver positivo lá, é porque não tem positivo nesse aqui. Tem que ter positivo nesse.
entendeu? Agora vamos supor que a caixa de fusível tá ruim, né? E aqui não tem positivo para poder passar pro amarelo, né? Porque eles fazem assim, ó. Quando você aperta o botão, esses dois fios aqui se unem. Tá vendo aqui? Mas vamos supor que esse aqui não tem positivo. O que vocês vão ter que fazer? Lá na caixa de fusível tá tudo ok, mas não chega positivo aqui. Vocês vão ter que pegar um pós-ignição em qualquer lugar. Vocês podem pegar até o da buzina aqui, ó. Esse aqui da buzina que tá subindo, preto, tá vendo? Só que existe dois pretos aqui. É um preto do sensor, né, que é do start, quando aperta lá, e o da buzina. Então vamos ver aqui qual que é positivo e qual que não é, certo? Que não é os dois não, tá? Ó. Deixa eu ligar a chave aqui, que a chave tá desligada, né, Aldo? Ó. Acendeu, Aldo, olha lá. Então já sabe que ele é um positivo. Então o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar esse fio preto aqui e vai jogar nesse aqui. Fazer essa ponte. Ó. Vocês vão fazer essa pontezinha aqui, ó. Tá vendo aqui? Desse preto aqui para esse preto. Pronto. Aí esse fio da buzina aqui, que é o positivo, vai alimentar o start. Entendeu? Cansei de fazer isso, Naldo. E esse procedimento ele é feito em qualquer moto, da Honda. A Yamaha já é diferente, Naldo. A Yamaha, ela é... De vez de subir positivo, né? Pra cá, não, olha, é um negativo, né? Que se encontra lá com outro fio aqui, costuma às vezes ser rosa, ou qualquer outro fio. A Yamaha já é diferente, a Yamaha já não vem positivo pra cá pro start, não. Ele é negativo, entendeu? Porque o positivo dele já é acionado direto. Ele já fica direto, ele vem de um relézinho pequeno, entendeu? Já a Honda não. A Honda, ela fica só o terra no relé, esperando só o positivo chegar lá, que é a hora que você aperta o start para poder funcionar. Entendeu agora? Então, decora esses três fios aqui. Lembre-se que o do stop de freio fica sempre junto com esses aqui, por causa desse relézinho aqui, ó. Chega, ó. Aquele aqui, ó. Você pode ver que se eu encostar aqui, ó, vai acender lá, certo? Então, ele aqui, ó. E esse positivo aqui, ele é o mesmo desse aqui. Ele serve para os dois, entendeu? Quando ele chega aqui em cima, bota aqui. Ele não sobe mais um, não. Eles são emendados aqui, sobe dois. Um para cá e um para o start. Que é para quando você apertar, ele mandar pro amarelo. Certo, Aldo? Isso aí. Então, isso aí. Aí o que acontece? Eu já vi tanta gente gastar dinheiro, rapaz. É gente que chega com bateria, chega com relé, chega com arranque na mão. E quando vai ver é um detalhe pequeno, simples, entendeu? Mas 90%, quando a sua moto estiver fazendo tec-tec, então você já sabe que é a escova de arranque, certo? 90%. Mas pode ser bateria fraca, pode ser o relé. Então segue o vídeo aí, esses procedimentos aí, que para vocês poderem não comprar peça à toa, entendeu?